Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um episódio de 5 coisas legais para comprar. Eu sou o Xangai e hoje vamos falar sobre o iRobot, um robozinho que limpa sua casa. Vamos dar uma olhada? Cleaning under furniture, along edges, and in corners. And with its powerful 3-stage cleaning system, Roomba picks up pet hair, dust and debris for up to 2. E se você ficou interessado no iRobot, ele está custando a partir de R$ 1.800. E a próxima coisa legal para comprar é o Subwing, uma espécie de prancha usado para fazer manobras debaixo d'água. E se você gostou do Subwing, você pode adquirir ele por $295. E olha o que essa garotinha inventou, o IC Put. Percebendo que o seu cão estava ficando frustrado, sentindo a sua falta e destruindo as coisas que estavam dentro da casa, ela decidiu desenvolver um sistema que permite conversar com o seu cão à distância e até oferecer algumas comidas. Confira aí. E se você ficou interessado no IC Put, você pode comprar ele por $149. E se você tem problema de ronco, confira o Nora, um sistema que permite acabar com o ronco das pessoas. But you used to be more like this. Thanks to your outstanding vocal performance, you got a lot of this. Yep, your snoring is putting a damper on things at home. And you know it can increase the chance of strokes and heart attacks. So you go out there and try all kinds of anti-snore products. And then you meet Nora. Using Nora is simple. Just pick your favorite pillow, put the expander in your pillowcase, tap Nora, and go to sleep. When you start snoring, Nora gently moves your head so you stop before your partner wakes up. The science of it is simple. When you fall asleep, your neck and throat muscles relax. This decreases the size of the airway and causes the vibrations. The slight movement of your head stimulates these muscles and opens the airway, so you can breathe normally again. The best part is, you won't feel a thing. You can sleep in any position or on any part of the pillow. Our patent-pending design is just as effective. Everything about Nora is designed to make it a delightful addition to your bedroom. The organic shape is inspired by natural objects, and the smooth matte finish looks great in any setting. Nora comes in a beautiful portable bag, equipped with a rechargeable battery, making it easy to use on the go. We created Nora because we were frustrated with the impractical and expensive products out there. A year of obsessive designing, prototyping, and testing has brought us here. The result is unlike any other snoring solution. An elegant device. E aí, ficou interessado em comprar o Nora? O sistema está em pré-venda e custa $259, mas a previsão de entrega é só para setembro de 2016. We can't wait to bring silent sleep to you. This is a new concept, a concept that combines both portability with mobility, not to mention it's eco-friendly. E agora vamos mostrar mais um projeto legal de transporte, o MovePack. O MovePack é uma mochila que vira um skate motorizado, ou talvez um skate motorizado que vira mochila. Com o motor acionado por controle remoto, o MovePack é capaz de atingir até 30 km/h. E quer saber o que é mais sensacional? O MovePack é um projeto feito por brasileiros.
E se você ficou interessado no Overpack, o seu preço de pré-lançamento é de $999. Isso aí, pessoal, este foi mais um episódio de 5 coisas legais para comprar. E se você gostou desse vídeo e acha que devemos fazer mais episódios, deixe aqui um comentário, dê um joinha e se inscreva no nosso canal. Assim você receberá um aviso sempre quando sair um vídeo novo. Obrigado por assistir esse vídeo, um abraço e até a próxima. Tchau!